legal, você está ligado no megafitruck.com.br. O Megatruck te leva agora a Brasília, Distrito Federal. Vamos acompanhar os melhores momentos da terceira etapa do Campeonato Brasileiro da Fórmula Truck. Acesse também o site www.formulatruck.com.br. Ali no site da categoria você compra os seus ingressos, tem os souvenirs da Fórmula Truck, a lojinha da Fórmula Truck. Nessa parceria megafitruck.com.br com o formulatruck.com.br. Até rimou, né? Mas vamos ao que interessa, vamos à velocidade, vamos ao Distrito Federal, vamos a Brasília, acompanhar os melhores momentos dessa etapa.